Olá, meus amores! Bom, o vídeo de hoje é um vídeo que vocês me pedem muito, principalmente lá no meu Instagram Fitness, que é o Focada no Tanquinho, que é um update sobre a minha dieta, alimentação, rotina fitness, enfim. E é óbvio que tudo que vocês me pedem com muito amor e carinho, eu vim aqui com mais amor e carinho trazer pra vocês. Então hoje eu vou contar tudinho do que tem acontecido, de como eu já consegui chegar no meu peso ideal, de como tá a minha dieta, quais são os próximos objetivos e o que eu tenho feito pra potencializar os meus resultados. Então, se você quer saber de tudo isso e muito mais e bater um papo bem gostoso comigo, é só continuar assistindo o vídeo. E claro, se você já gosta de vídeos assim, mais bate-papo, descontraído, falando um pouco sobre vida saudável, rotina, não esquece do nosso like aqui, porque se esse vídeo tiver muitos likes, eu volto com mais esse estilo aqui pra vocês. E se é novo aqui no canal, chegou por acaso, ficou curioso como essa branquelinha aqui perdeu 10 quilos, não se esquece de se inscrever no canal e vir fazer parte dessa família que só tá aumentando. Bom, meus amores, uma das dúvidas que eu mais recebo lá no Instagram Focada no Tanquinho é o que eu pratico de atividade física, como que é o meu treino, o que que eu faço na academia. E basicamente, eu treino musculação e também bastante aeróbico, porque eu queria emagrecer, porque eu queria chegar no meu peso ideal, que para quem não sabe, meu peso ideal é 50 quilos. 2 dias de perna, 2 dias de braço, e nos dias de braço eu sempre corria, já nos de perna eu não aguentava, porque eu sempre destruía as minhas pernas, saía de lá sem conseguir andar, gente, literalmente, então eu não conseguia correr. E alguns dias, esporadicamente à noite, finais de semana, eu dava uma pedaladinha com o maridão para fazer mais aeróbico, já que a intenção era emagrecer, era secar, era chegar no meu peso de 50 quilos. Quem me acompanha sabe que quando eu comecei esse projeto eu tinha 60 quilos, na verdade 62. Então já foram 12 quilos, amor, não foram 10? Gente, já foram 12 quilos, não foram 10. Eu comecei o projeto com 62 quilos e agora estou com 50. Estou chocada comigo mesma. Bom, sobre a minha dieta, eu comecei como uma nutricionista nova, mas focada em nutrição esportiva. E a primeira dieta dela, que é que eu estava seguindo até hoje, que hoje mudou a dieta, é a dieta de emagrecimento com foco em reduzir o tamanho do meu estômago. Então eu reduzi muito as porções, sofri pra caramba, passei fome, passei mal, tontura, porque a intenção era reduzir o meu estômago, porque eu comia para uma pessoa de 53 quilos, que quando eu fui nela tava com 52.953, e ela me deu uma alimentação para quem tem 50 quilos, ou seja, ela reduziu um pouco as quantidades para poder realmente reduzir o meu estômago. Então, até eu me adaptar, até o meu estômago diminuir de tamanho porque ele estava dilatado, eu sofri sim, mas nas últimas semanas, com a quantidade que ela me passou, eu já me sentia saciada. E foi com ela que eu aprendi a pesar os alimentos, a pesar certinho as quantidades certas de proteína, de carboidrato, enfim. E nesse meio tempo entre dieta e exercício físico, a gente sempre busca alguma coisa que potencialize mais os resultados, porque a gente sempre tem pressa de ver ali o nosso corpo perfeito, como a gente sempre sonhou, né? Meu focada no tanquinho, meu tão sonhado, gominha, barriga negativa. E foi aí que eu conheci as cápsulas Lipodrox. Foi quando eu tava querendo muitos resultados, ver muito rápido. E também quando o que eu estava comendo não estava me saciando. E eu procurei algo que pudesse matar essa minha fome sem ser comida, pro meu estômago não dilatar novamente. Então essas cápsulas me ajudaram muito, eu até peguei a embalagem vazia aqui, porque eu já tomei, mas eu tenho outra cheinha aqui para não ficar sem, gente, porque é muito apego no coração. E o Lipodrox, gente, ele tem vários benefícios, mas o principal de tudo, ele é 100% natural. E os benefícios são incríveis. Eles reduzem a fome, que foi o que mais me ajudou nesse tempo aí de diminuir o estômago, de emagrecimento. Ele melhora a pele, porque ele meio que limpa o sangue, porque ele não te faz absorver gordura, ou seja, menos espinha, menos acne, menos pele feia. E, consequentemente, faz com que você perca peso utilizando as cápsulas. São 16 ingredientes e eu vou ler aqui para vocês verem como todos são 100% naturais. Olha só: ameixa em pó, farinha de berinjela, laranja em pó, banana verde em pó, farinha de feijão branco, linhaça dourada em pó, uva em pó, mamão em pó, colágeno, fibra alimentar, farinha de aveia, germen de soja, beterraba em pó, maracujá em pó e farinha de linhaça marrom. Vocês viram alguma coisa que não seja natural aqui? Não viram. Inclusive, há muito tempo atrás, quando eu fiquei viciada em suco detox, eu comprava uma farinha seca barriga, era exatamente esse o nome, nos produtos naturais, que tinha alguns desses componentes, onde eu batia com o suco. Então, quando eu vi ali os ingredientes e vi que realmente era natural, eu me apaixonei e mostrei pra minha nutricionista, óbvio, pra ver o que ela falava disso tudo. E ela falou: Pri, pode tomar sem medo, porque ele é bastante antioxidante. Então, ele vai te ajudar na eliminação das gorduras, não fazer absorver, consequentemente, perder aquela barriguinha, perder peso.
peso e ter todos esses benefícios que eu falei para vocês. Outra coisa muito importante também é você consultar o nutricionista para saber a quantidade de cápsulas que você tem que tomar ao dia. Aqui recomenda 2 de manhã, 2 da tarde e 2 à noite, e é o que a minha nutricionista recomendou para mim, mas ela fez todo um cálculo ali da quantidade que eu podia tomar, então bateu com o que o produto falou, mas é legal você consultar o médico para saber se realmente é isso que você precisa, é essa quantidade que você precisa de todos esses ingredientes. Ah, outra coisa, gente, antes que eu me esqueça, esse trenzinho aqui regulou tanto meu intestino que vocês não têm ideia. Ou seja, fez a bichinha cagar, que é uma beleza. Mas, gente, sério, eu tô impressionada com o quão bem fez pro meu organismo, pro meu metabolismo isso daqui. E eu posso indicar pra vocês sem medo, porque é 100% natural. E se você se interessou e quer testar essas cápsulas, eu vou deixar o link aqui abaixo no box de informações do site. Então é só descer um pouquinho a tela que o link vai estar aqui embaixo no box de informações, eu prometo. Outra coisa que eu tenho feito, que tem ajudado muito na gordura localizada em si, é uma técnica chamada criolipólise selada. Confesso que eu tinha muito medo de fazer a crio por me queimar, por deixar com roxo, por ficar manchado e por não dar efeito nenhum, porque eu vi muitos relatos de gente falando muito mal. Mas como eu sempre fiz as coisas ali na Beauty Box Estética do Palladium, que inclusive eu vou deixar o contato aqui no box de informações pra vocês, confio, assina embaixo, eu fiquei mais tranquila, conversei bastante com a Cris sobre o procedimento e decidimos fazer a criolipólise selada, que é um método totalmente novo, totalmente diferente, é realmente uma novidade aí no ramo da estética, que não é só você fazer uma região com a crio, não é colocar o aparelho só em uma região, mas sim em várias regiões e fazer ali o selamento, acho que é assim que se fala, da sua barriga, dos seus flancos, da sua perna, de todas as regiões que você tem um certo problema. Tem que conversar certinho com a estética para ver quantas regiões você pode fazer por sessão, por pacote que você compre. E também, depois de você fazer a crio, o grande diferencial são os procedimentos que você faz após, que depende muito, muito, muito da sua gordura, do seu corpo, do que você precisa, dos seus objetivos. Tem massagem modeladora, super massagem, tem radiofrequência, enfim, tem várias coisas que estão inclusas no pacote, dependendo do que você precisa, para resolver ali o seu probleminha, a sua gordura localizada. E depois da crio, eu utilizei a cinta modeladora, que também ajudou bastante na hora de fazer com que potencializasse os resultados, deixasse minha cintura um pouquinho mais fininha. E para finalizar, que eu falei pra caraca nesse vídeo, mas era um vídeo mais de bate-papo, onde eu queria contar todos os detalhes para vocês. Agora o meu objetivo mudou, não é mais emagrecimento, perca de gordura na balança, mas sim hipertrofia. Agora a balança não será mais a minha métrica principal, não será mais aonde eu vou me embasar para os meus resultados, e sim nos percentuais de massa magra e massa gorda. A intenção agora é hipertrofiar. Pode ser até que eu aumente quilos na balança, mas de massa magra. Então a minha dieta mudou. Agora, eu recebi a nova dieta hoje, inclusive, vai ter algumas coisinhas diferentes, que se vocês quiserem eu posso fazer um vídeo novo contando como é a minha dieta para ganhar massa magra, e os exercícios da academia também vão ser mais focados em hipertrofia, sem tanto aeróbico junto com os treinos de musculação, porque a intenção não é perder ali nem um pouquinho de massa magra, e sim trocar a gordura que ainda tem, porque eu ainda tenho gordura localizada, por massa magra, fazer a troca ali das massas. Ai, gente, enfim, falei demais como sempre, mas acho que eu fui bem clara nesse vídeo. Vocês estavam pedindo muito, muito, muito. Eu estava atrasada no meu update, mas eu queria chegar até um ciclo, que agora vamos iniciar um novo ciclo, um novo objetivo, pra poder contar pra vocês como foi toda essa etapa. Se você gostou desse vídeo, não esquece do like aqui pra mim, de se inscrever no canal se é novo por aqui, e de comentar qual é o seu objetivo, como que é a sua dieta, se você tá afim de entrar nesse meio, nesse mundo aí fitness. Tem vários vídeos aqui no canal sobre isso, dá uma olhadinha que eu tenho certeza que algum vai ser pra você. Tá bom? E é isso, amores. Um beijo enorme. Muito, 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 muito obrigada pela companhia. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!